Ó, ele joga na água e espera os passarinhos, os peixinhos virem comer o pão. Será que ele vai conseguir? Ixi. O passarinho ladrão, ele rouba migalha de pão, olha lá, tá vendo? Roubou da tartaruga. A tartaruga. Safado. Amigo, ele tá pescando, você não tá ele vendo, é um não? safado. Ele tá querendo pescar. Ele pegou o pão dela. Não, mas né? ele não vai comer o pão, amigo. Ele quer pescar, ele quer pegar um peixinho. Olha só, ele vai jogar o pão. Joga o pão, vai. Olha, Ele não vai jogar porque ele não é besta. É porque a tartaruga tá ali. Olha aquela tartaruguinha Ó, jogou. minúscula ali. Ele quer ver se... Ih, agora ele rodou no pão. Nossa, cataram os peixinhos. Você viu tanto de peixe? Aham. Olha, pegou. Não, pegou um peixe, gente. Pescou ao vivo. Esse cara é maior que meus primos. Meu Deus. Ele se mandou pra lá.